mulheres que não se entregavam, mas de Cristo falavam, não negaram a cruz. Estas mulheres de fé e oração, tal como Ana, não desanimou. A rainha Ester a vitória alcançou. Me lembro de Sara, vivia orando, e por sua vez Deus lhe abençoou. Rebeca e Ruth foram corajosas, Débora e Dorcas, mulheres de mar.